Alô, alô, seja muitíssimo bem-vindo ao mais novo projeto para jovens. Eu sou o Pastor Lelis, eu sou líder de jovens para todos os estados de Rondônia, Acre, Amazonas e Roraima. E eu estou aqui com os meus colegas, eu vou apresentar vocês, mas antes, deixa eu te explicar uma coisa, porque você deve estar achando alguma coisa meio estranha aqui, ó. Porque a gente está meio disforme, a gente está meio alterado aqui na imagem, está se mexendo quando você mexe o celular. Sabe o que que é isso? É uma novidade tecnológica que está chegando agora no mercado mundial e que nós estamos usando para beneficiar você. É chamada câmera 360 graus. Sabe como é que funciona isso? Você vai pegar seu smartphone e no Facebook ou no YouTube, só nessas duas plataformas, você pode deitar o seu celular quando você estiver acessando esse vídeo e você vai passando e você escolhe o ângulo do programa que você quer assistir. Você que decide o ponto de vista. Olha só que interessante. Vamos fazer um teste e daí eu quero que meus colegas se apresentem para você e depois eu vou te explicar como funciona esse novo programa web. Então, passa a câmera para lá agora e você vai conhecer o novo pastor. Olá, queridos jovens! Eu sou o pastor Anderson Carneiro, sou pastor aqui da região centro-oeste do Amazonas, mais conhecida como OCEAN. E olha, vai ser um prazer nós estarmos juntos nessa temporada, nesses períodos aqui, para poder juntos falarmos de muita coisa legal. E agora, conhece um amigo nosso aqui do lado, passa Olá, cara, para cá! pra cá. Olá, jovens do Brasil e do mundo. Meu nome é Anderson Andrade, eu sou pastor. E eu trabalho no sul de Rondônia, cuidando dos jovens dessa região mais conhecida como Assur, ok? Ó, legal, você um dia pode conhecer lá. Agora eu vou passar aqui com o meu amigo. Olá, olá, olá! É muito bom poder estar chegando até vocês. O meu nome é Ormeu Lima. Eu sou líder de jovens, parte do Amazonas e toda Roraima. É uma alegria poder estar com você nesse momento e saiba que este programa está sendo preparado com muito amor e carinho, especialmente para você. Gira a câmera! E agora eu quero me apresentar. Eu me chamo Marcelo Cutrim, sou líder de jovem do norte de Rondônia e também todo o estado do Acre. Quero te dizer que você é muito bem-vindo aqui no nosso meio, porque esse programa vai tocar na tua vida e vai fazer com que você tire muitas dúvidas. Nós estamos aqui preparando algo muito especial para você. Então roda isso e chega de volta no Pastor Leles. E todos esses territórios juntos formam o que nós chamamos de União Noroeste Brasileira. É uma fatia do Brasil onde tem uma sede administrativa subdividida em outras quatro sedes, onde estão esses colegas, e nós todos cuidamos de milhares e milhares e milhares de jovens. E são para vocês e os outros todos do Brasil e de qualquer outro país que esteja nos assistindo, para você que nós estamos fazendo esse programa. Agora eu quero explicar como vai funcionar. Nós teremos dois episódios para cada assunto. Como é que isso funciona, pastor? O primeiro episódio, alguém já mandou um vídeo para nós fazendo uma pergunta pedindo um conselho. Nós já temos isso e daí nós vamos lançar esse vídeo no ar e um grupo de três jovens, não são os pastores, um grupo de três jovens. Cada um vai dar um conselho diferente. Esses conselhos, eles já são previamente planejados. O que esses três jovens no programa, nesse mesmo estúdio aqui, vão dizer não é o que eles realmente pensam em todas as vezes. Você vai achar meio estranho e tal, mas é porque é planejado. Por que disso? Por que nós estamos fazendo dessa forma? Porque nós queremos mostrar para todo mundo, para o aconselhado e para todos vocês, que existem muitos conselhos diferentes. E que muitos deles às vezes parecem bons e não são. Um deles pode ser o bom e sempre um deles poderá ser o melhor. Tá bom? Daí você vai ter uma semana para você postar, para você compartilhar, para você expressar com quem daqueles três jovens você concorda. Ou se com nenhum deles, daí você expõe também a sua opinião sobre aquele assunto, o que que você aconselharia aquele jovem lá que mandou o videozinho selfie pra gente. Tá bom? Aí o que acontece? Passada uma semana, nós aqui, os pastores, vamos estar reunidos para discutir aquele assunto. E nós vamos trazer as três opiniões daqueles jovens e nós vamos decidir aqui qual das opiniões é o melhor conselho. Só que com um detalhe muito importante. Você está vendo aqui, ó, rola a câmera para baixo. Você está vendo aqui na nossa mesa a Bíblia? Nós vamos usar, os pastores aqui vão usar as experiências que eles têm já com jovens de muitos anos, mas especialmente nós vamos definir o conselho
dizendo qual é a melhor orientação através da Bíblia. E aí nós vamos fechar o ciclo daquele aconselhamento. E daí, na outra semana, começa tudo de novo e assim nós vamos fazendo as nossas orientações. Agora um detalhe, você não vai poder mandar um vídeo e a gente na semana seguinte poder te dar o aconselhamento, você entrar no programa. Quando estiver finalizando a temporada, nós vamos avisar você e daí nós vamos abrir um período para você mandar as suas perguntas. E daí algumas delas serão selecionadas para a segunda temporada. Mas isso é lá pra frente, lá no final da temporada, a gente vai explicar no meio do caminho, fica tranquilo, tá bom? Olha, a gente tá numa expectativa tão grande com esse programa, porque a gente acredita que a gente vai ajudar tanto jovem, daqui, de longe mesmo, e a gente acha que essa novidade tem que ser espalhada. Então aproveita esse recurso que a gente está colocando na mão de vocês. Todos nós aqui estamos investindo pesado, gastando tempo, gastando recurso para que você seja beneficiado aí na ponta aonde você está. E nós queremos muito que você esteja no céu, e para você estar no céu, as suas decisões precisam ser as mais acertadas, e a gente está aqui para te ajudar nisso aí. Tá bom, gente? Foi um prazer falar com vocês. Aguardem o programa, ele já está chegando. Daqui a pouquinho vai ter um programa de abertura e a gente se vê toda semana. Um grande abraço e tchau! Valeu! Valeu.